Obrigado a todo o pessoal do resultado final, hein? Ao João lá da Federação Mineira de Atletismo. Peço aos atletas retirar a medalha, tem que entregar o chip e o número. E amanhã, 15 horas, uma grande festa da criançada aqui na praça. Sexta edição da Corrida da Fogueirinha. Mais de 200 crianças, adolescentes de 7 a 14 anos. Amanhã, às 15 horas. Vou pegar, Cristiano. Marcelo Mota, cadê os aplausos para o Marcelo Mota? Isso. Leandro Fernandes Gonçalves o quarto, 304, não é isso? Leandro Fernandes Gonçalves o quarto e o Marcelo Mota o quinto. Locais. 316, Marcelo Mota, o quinto. Joãozinho já passou, não? O sexto já passou? João Batista Dias. 288 e 281. É local, 288 é espaço. Não, é só porque eu não sei se é local ou não, só é na ordem do passo. E logo após a premiação, show com Alain e Aladim. Alain e Aladim. Você já ligou para dizer que te amo para alguém, Decão? Muitas vezes. Hein? Tem que ligar, hein, Decão? Liga e dizer eu te amo, meu amor. O meu bem é no Divino Fogão, do meu amigo Ronan Andrade. Divino Fogão na rua Cesário Alvi. O pessoal tá comendo bem, hein, Ronan? Tá valendo a pena, hein? Divino Fogão, a melhor comida de Patrocínio e região. Augusto Afonso Neto de Uberlândia, é terceiro sargento da Aeronáutica de Uberlândia, hein? Parabéns aí, Augusto Afonso, número 391. Aí o João Vitor Dias, mais um atleta de Patrocínio Pitt, filho do nosso Joãozinho. Parabéns, hein, João? Abraço meu amigo Carneiro lá da Cristaliza Car. Isso. A Nancy, isso. Dá uma folha aí. Nancy Kiprop, é isso, Paulo? Kiprop. Um abraço meu amigo Carneirinho da Cristaliza Car, dia 4, aniversário dele, hein? Com muita cerveja, hein? Esse corintiano, gente boa.
campeão local no feminino. Campeão local no feminino. Professor Marcos Fênix. Professor Marcão, minutinho aqui. Abraço ao presidente Walter São José da Silva, sua esposa Maria Helena, mais uma vez na presença aqui na Praça Santa Luzia. Cadê? Aplausos para Glauci Queiroz de Patrocínio! Glauci Queiroz de Patrocínio, vence no feminino local! Ajuda a anotar aqui. Essa do feminino? Ajuda a anotar. Eu vou tentar botar ele pra aqui. Aí o Rogério chegou, Tati, aí ó. Nosso amigo Rogério chegou em 47 e 44. Foi bem, Tati. Ei, não passa aqui não, não passa aqui não. Obrigado aí pela presença da vereadora Adriana de Paula. Muito obrigado pela sua presença aqui na 65ª Corrida Nacional da Fogueira. Arraial Solidário do Conservatório Municipal de Música, dia 3 de julho, aqui na Praça Santa Luzia, show com Henrique Marcelo, barraquinhas com comidas típicas. Toda a renda arrecadada será em prol à Casa da Menina. E no dia 27 de junho, estaremos fazendo sorteio de figurinos do cantor Lucas Luco para todas as pessoas que colaborarem com a segunda campanha do agasalho, uma promoção da Prefeitura de Patrocínio através da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social. Podem fazer as suas doações lá na Secretaria, em toda a Prefeitura e também lá no TG 04020. É um garotinho aqui procurando o pai. Como que chama essa gente? Vou fazer até a mão aqui se quiser, que ele já Rogério. Rogerinho? É? Rogerinho, já encontrou o Ronan aqui.
Filho do Rogerinho, neto do Marino.